Esse é o som que inspirou um dos instrumentos mais antigos que se tem conhecimento. A flauta surgiu há pelo menos 60 mil anos atrás, de acordo com pinturas encontradas nas cavernas. Ela é a harmonia que vem do interior, dos pulmões. É o sopro da vida que se materializa em som, em música. Os corredores do Conservatório de Uberlândia estão repletos das mais variadas melodias de compositores brasileiros. É a semana musical que acontece aqui e tem o intuito de unir os alunos de vários cursos, tanto do piano, do violino e da flauta doce, a expressarem, por meio da música, quem eles são. Eu consigo ter calma quando eu toco, eu consigo me expor melhor. Às vezes eu não consigo expor na escola, eu consigo me expor que a música consegue me tirar o melhor de mim, vamos dizer assim. A música, em suas mais variadas representações, tem um papel social, cultural e cognitivo, como destaca o professor Rodrigo. O importante é poder desenvolver a sensibilidade, poder o pensar criativo, a performance, todas as manifestações que a gente tem, não só da parte cerebral, do trabalho, né, que a gente consegue desenvolver com a música, mas a parte motriz, a parte de desenvolvimento mecânico, é muito bacana, né? O Conservatório Cora Pavan Caparelli tem 65 anos de história e, por ser público e gratuito, muitas vezes é a porta de entrada para crianças, jovens, adultos e até mesmo idosos no mundo da música. E por aqui o palco está aberto para esses alunos apresentarem tudo o que aprenderam, inclusive as grandes obras de compositores brasileiros, o que celebra aí a cultura local. O aluno que entra aqui no conservatório, né, ele tem um repertório muito voltado para o folclore, depois ele vai descobrindo, a gente vai apresentando outras vertentes para ele. Para você que quer se inscrever em algum dos cursos do Conservatório de Uberlândia, basta ficar atento ao período de inscrições no site para o preenchimento do formulário. As vagas são distribuídas por sorteio dos candidatos. Música é sobre estar junto e também sobre compartilhar com o outro a expressão de quem se é. Eu gosto de tocar em grupo, muito em grupo. Porque eu acho que isso faz eu meio que socializar com as outras pessoas, faz eu ter uma visão de mundo diferente, né? Que eu não tô sozinha, que tem outras pessoas junto comigo. Eu acho que isso é importante.